Olá e seja bem-vindo, sou o Aka, essa é a nossa campanha de Hearts of Iron jogando com os Estados Unidos. Nós vamos fazer um reborn na campanha, galera. Por quê? Porque eu aprendi muita coisa sobre Hearts of Iron. Estou longe de ser um especialista, tá? Se vocês querem especialista em Hearts of Iron, nos canais em destaque aqui no canto tem o canal do Rizão, clica lá e assista as séries dele. Ele é extremamente especialista em Hearts of Iron, eu não sou. Eu ainda cometo muitos erros, tá? Mas eu aprendi muita coisa desde quando eu iniciei essa campanha nos Estados Unidos. E eu cometi vários erros na campanha nos Estados Unidos. Então, o que eu quero fazer aqui é um reborn e jogar decentemente nossa campanha nos Estados Unidos. Irei fazer um Estados Unidos fascista? Maybe. Irei fazer um Estados Unidos comunista? Maybe. Why not? Por que não? Vou fazer um Estados Unidos democrático? Não sei. Eu sinceramente não sei o que que eu vou... Como que eu vou continuar a campanha aqui. Bom, é isso, galera. Vamos recomeçar nossa campanha dos Estados Unidos aqui e beleza. Hoje, em especial, a gravação dessa campanha, a gravação dessa série está acontecendo na live do The Machine. Então, sejam muito bem-vindos a todos que estão acompanhando a live. E, galera... Eu vou pedir uma coisa pra vocês, tá? Que eu acabei de observar aí. Esses tipos de comparação aí, ah, não sei qual youtuber é melhor, não sei o que que é melhor. Poxa, cada um tem sua opinião, entendeu? Não... Vocês não vão entrar num acordo discutindo coisas desse tipo, tá? Eu tô falando uma coisa que... Eu tô falando que pra vocês deram uma olhada no canal do Rizão, porque eu já dei uma olhada, eu aprendi a jogar com ele, então eu sei que o cara manja, certo? Se vocês acham que algum outro youtuber é melhor, sintam-se à vontade pra frequentar o canal do cara. Ok. Vamos lá, galera. Qual que é o problema do... Estados Unidos. Estados Unidos, ele tem dois grandes problemas aqui, que são os espíritos nacionais, que dão penalizações gigantescas aqui. Primeira penalização, a Grande Depressão. A segunda penalização, o... What? Ué? Não tem mais? Isolamento sem perturbações, exatamente. E eu não consigo mudar o meu tipo de economia aqui, enquanto eu não me livrar, tá? Quanto eu não me livrar da Grande Depressão, se não me engano. Pra me livrar da Grande Depressão, e esse é o maior problema, eu tenho que emitir laços de guerra. Como que eu faço pra emitir o laço de guerra? Eu tenho que estar em guerra contra algum desses países, tá? Então, não é uma coisa simples de fazer. O que que eu acho que seria extremamente legal? O que que eu acho que seria bem divertido aqui? Eu acho que seria divertidíssimo jogar com os Estados Unidos comunista, onde nós vamos entrar em guerra, com o Eixo e com os aliados. Por quê? Porque não dá graça, não dá graça jogar com os Estados Unidos e simplesmente entrar para os aliados e enfim. E eu acho que se a gente entrasse para o Eixo ficaria forte demais. Então, eu acho que o lado comunista aqui seria mais legal. Eu vou tentar utilizar essa abordagem, tá? Virar comunista com os Estados Unidos, o que eu acho extraordinário, eu acho muito divertido, tá? A ideia no Estados Unidos comunista me agrada muito. Então, definitivamente, nós vamos com os Estados Unidos comunista. Os Estados Unidos tem outro problema. Ele faz um de poder político mensal. Então, se eu focar em qualquer coisa aqui, tá bom? Se eu focar em qualquer coisa aqui da árvore de foco, eu já perco esse um ponto. Em contrapartida, existem algumas coisas aqui que me dão pontos, que me dão poder político. E provavelmente eu vou atrás dessas coisas aqui nesse início, tá bom? Deixa eu só me lembrar de uma coisa. Na propaganda de guerra no WPA, o WPA ele me dá 150 pontos poderes políticos, isso aqui me dá simplesmente bônus nas pesquisas, o que está ok. Isso aqui eu preciso de 30% de tensão mundial. É bem bom, me dá 5 fábricas militares, o que é extraordinário, e várias infraestruturas. Isso aqui eu preciso de 80 de tensão mundial. Basicamente é o seguinte, galera. Uma vez que tem a tensão mundial, os Estados Unidos vira um monstro. Ele simplesmente fica monstruoso, tá bom? Isso aqui eu preciso de 25 de tensão mundial. E eu vou diminuir o isolamento. Pra quê? Gerar limite de tensão de guerra objetivo sem... São, whatever, ganho espírito nacional, preparar intervenção, que concede limite de tensão para empréstimos e arrecadamentos 15%. Isso aqui nem me agrada tanto, na real.
embargo ao RSS, embargo à Alemanha. Talvez a gente vai com alguma coisa nessa linha aqui. I don't know. Despertar do Gigante é muito forte. É muito forte. Em espaço de pesquisa eu vou adquirir só lá embaixo. Enfim, os Estados Unidos é muito forte, mas ele fica muito forte no final. O que, que eu vou fazer? Eu vou descer aqui, tá? Porque, se não me engano, existe um foco aqui que me dá... objetivo de guerra contra a Venezuela. Então é um dos jeitos de atacar alguém aqui. E a Venezuela, tá bom? E a Venezuela, vou até abrir os recursos aqui pra vocês, tem muito petróleo. E petróleo é uma coisa extraordinária pra gente, certo? Ah, outro cara que eu gostaria de atacar talvez seria a Holanda, porque se nós tivéssemos essa terra aqui, tá? Seria muito mais simples atacar o Reich alemão. Então... eu não sei se vai ser exatamente possível, até porque os Estados Unidos só pode declarar guerra depois de 100% de tensão mundial. Mas, quem sabe? I don't know. O fato é, eu vou fazer um Estados Unidos comunista. Vamos lá. Então, vamos setar, vamos fazer os preparativos aqui. O primeiro foco nacional que eu quero é isso aqui, reafirmar whatever. Reafirmar a doutrina Monroe. Perfeito. Nós vamos escolher nossas pesquisas, o que é meio padrão. Primeiro, capacidade e eficiência de produção, além de edificação, além de... What is it? Ah, tá do outro lado. Além de tempo de pesquisa. Sobra alguma coisa aqui, e esse é alguma coisa, nós podemos ir com artilharia, por enquanto não. Poderíamos começar a descer nas nossas doutrinas, não é ruim, tá? Não é nada ruim, inclusive. Mas nós podemos melhorar nossos guardas. Na verdade, a primeira coisa que eu vou fazer é tentar alguns fuzileiros navais aqui, tá bom? Por que fuzileiros navais? Porque eu vou precisar de fuzileiros navais quando eu quiser invadir a Venezuela. Fuzileiros navais são muito mais efetivos em invasões navais. Então, definitivamente nós vamos com eles. Outra coisa que eu vou fazer é organizar nossa produção. Antes de mais nada, tá? Eu vou setar algumas construções aqui. Os Estados Unidos, ele começa com 130 fábricas civis. O que é muita coisa. O que é muita, muita coisa, tá bom? O único problema é que dessas 150... deixa eu lembrar quantos por cento. Cadê? 40% das fábricas... É isso mesmo. 40% das fábricas ficam para... Só 40? Isso é estranho. Isso é estranho. Bom, 98 de 130 não é 40%, é bem mais. Enfim, das 130 fábricas, 98 tem que ficar para bens de consumo devido a essas malditas penalizações aqui. Tá bom? É 30% mais 40 então, né? 70%, ok. Isso faz mais jus a esse número aqui. Então, 70% das fábricas ficam por conta dos bens de consumo devido às penalizações que os Estados Unidos têm. O que está ok. Você ainda tem fábricas pra caramba aqui. Fábricas civis pra caramba. E o outro grande problema é que devido às penalizações, o seu fator de edificação é bem mais baixo. Eu tava com o mouse em cima aqui. Eu tenho uma penalidade de 50% na edificação tanto de fábrica civil quanto de fábrica militar. O que também está ok, vai. Agora, fábricas militares eu não tenho muitas, tá bom? Das 130 fábricas aqui, eu tenho pelo menos... What is it? Eu tenho 32 disponíveis, tá? 32 fábricas disponíveis. Na verdade, 30. 30 fábricas disponíveis para edificar. Agora, fábrica militar eu não tenho nada. Então, o que a gente vai começar a construir? A gente vai começar construindo fábricas militares, obviamente. Então, 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10. Legal. 11, 12, 13, 14, 15, 6, 17, 18, 19, 20. Perfeito. 20 com as 10 que eu tenho, eu vou ter 130 fábricas, 130 fábricas militares no início. Quer dizer, eu vou ter 30 fábricas militares nesse início aqui. Pra mim está mais do que o quê? Perfeito. Setado isso, vamos dar uma olhada na nossa logística. Eu estou com falta de todos os tipos de equipamentos aqui, o que é ruim. E além disso, eu não tenho borracha o suficiente, o que é normal também. Por enquanto eu não vou investir em caças, então tá ok. Contudo, eu adoraria... Let me see. Tá,
antes de mais nada, tá? Deixa eu setar o meu, a construção de barco aqui de uma maneira interessante. Eu tô produzindo 10 contra-torpedeiro por ano. Eu acho muito, tá? Eu vou com menos. 4 contra-torpedeiro por ano, pra mim tá mais do que ok. Eu quero submarinos, definitivamente. Cruzador pesado, eu nem faço tanta questão, só vou terminar isso aqui. Coisas necessárias, comboio, tá? Comboio de invasão. Na verdade, tá, eu só posso colocar isso aqui. Na verdade, o máximo de comboios seria extraordinário. E outra coisa que eu vou, acho necessário também, contra perder, cruzador leve, definitivamente nós queremos cruzadores leves. Você eu vou subir. Vou diminuir aqui um pouquinho. E você também eu vou subir. Você também eu vou subir, tá? Na verdade, cruzador leve, eu gosto mais da ideia de submarinos, depois cruzadores leves. Eu acho que isso aqui é o jeito que a gente tem que ir. Eu vou terminar esse contra-torpedeiro aqui, que é 4.2 por ano. A gente tá quase terminando esses 4. E eu vou terminar esse cruzador pesado aqui. E daí eu vou parar eles. Daí nós vamos só com cruzador leve, submarino. Talvez alguns contra-perdeiro que... Contra-torpedeiro, caramba. Vou ficar falando errado o tempo inteiro. Talvez alguns... alguns contra-torpedeiro. Porque, se não me engano, eles são mais eficientes contra... contra submarinos, inclusive. Ok. Tendo setado a nossa produção naval, agora vamos para a produção de armas. Não aqui, eu quero isso aqui. Tanques eu não estou produzindo nada. E caça, eu tenho uma fábrica aqui produzindo caça. Eu vou deixar essa fábrica aí, porque por meio de eficiência. A outra coisa que eu preciso produzir o mais rápido possível são equipamentos, tá? Tá muito ruim nessa fábrica de equipamento. Então, simplesmente eu vou fazer algo nessa linha. Provavelmente vou precisar de artilharia depois. E além da artilharia, bom, eu ainda não pesquisei o resto, então isso aqui tá mais que ok. Aqui ele deve estar reclamando de pouca mão de obra, mas não tem muito o que fazer. Recursos insuficientes, borracha, mas eu também não tenho muito o que fazer. Eu vou passar pra velocidade 4 aqui, porque os Estados Unidos não tem muito o que fazer nesse início. Deixa... Perdoe-me, galera. Eu tenho todos os meus barcos já aqui. Que coisa. Rápido vocês. Como? Na verdade, é só uma grande quantidade de barcos aqui, né? Ok. O que eu vou fazer aqui, galera, é muito simples, tá? Eu acho que a maioria dos nossos exércitos não estão treinados. Então, deixa eu abrir isso aqui. Vou pegar todos os nossos exércitos que não estão treinados. Você, ok. Você. Caramba, é muito regimento não treinado. Legal, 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 perfeito. Todos vocês, eu quero criar um novo exército aqui. Eu vou precisar de um marechal, tá? Nesse exército aqui em particular. Acho que eu vou com esse marechal aqui mesmo, não tem problema. Acho que eu vou fazer uma linha ofensiva aqui, simplesmente por fazer, tá bom, perfeito. Deixa eu mudar a cor disso aqui também. Isso aqui vai ser o meu main army, então ele vai ser vermelhinho assim, extraordinário. Além disso, eu quero voltar aqui. Acho que tem poucos regimentos que não estão... Vocês dois estão treinados. Bom, eu vou criar outro regimento. Eu vou colocar aqui, eu gostaria... Pode ser você mesmo. Perfeito, esse aqui eu vou colocar esse azul, extraordinário. Eu quero que vocês criem uma linha de frente aqui, extraordinário. Simplesmente pra setar alguma coisa pra ele. E no meu main army, tá? Eu vou tirar um cara. Não, isso não me ajuda. Vou tirar você, que tá aqui em cima, perfeito. Você, eu quero um novo regimento. Eu quero qualquer cara aqui. Qualquer cara, sinceramente falando, pode ser você. Não tem grande experiência de líder. Esse cara aqui tem ataque. Talvez começar a evoluir ele não seja ruim. Esse cara aqui não tem nada. Vamos com você mesmo. Você, em particular, eu quero fazer uma área de guarnição aqui em Washington. Nessa região aqui. Tanto faz. Nova York também vai precisar. Esse lugar aqui também vai precisar. Aqui também, porque tem base na... Caramba.
Os Estados Unidos tem base naval em todos os lugares. Que de alguma forma eu já tô tentando prevenir alguns ataques, algumas invasões navais na nossa mainland aqui. Tá? Então é por isso que eu tô fazendo essas proteções aqui. Perfeito. Ok? É exatamente isso que eu quero. E você vai ser o meu Protection Army. Tá? E eu vou utilizar você pra treinamento também. Então, como você vai ser o exército branco. Perfeito. Você tem essas áreas de guarnição. E você vai estar sempre treinando. Perfeito, ok. Esses caras aqui, eles vão treinar nesse início também. Mas só ter esses caras todos. Eu tenho alguns regimentos fracos aqui. Depois eu vou separar esse exército. Isso aqui tá legal. Eu vou editar esse nome aqui do meu teatro. Vou colocar Eu Army. Perfeito. Ok. E é isso. Vamos deixar o jogo rolar. Preparativos feitos. Isso aí. Deixar o jogo rolar. Não tem muito o que fazer. Esperar as coisas acontecerem. Esperar o tempo passar. O Hitler ficar mais forte ainda. O Reich alemão começa com 48 fábricas militares, 36 fábricas civis. Então, ter 134 fábricas civis é simplesmente ridículo. É muito forte. É extremamente forte. O problema de jogar com o Reino Unido, não, perdoe-me, com os Estados Unidos, é que você tem que ser paciente. Não existe outra forma de jogar com o Reino Unido. Vaca jogando no Hearts of Iron e lá embaixo tá com um Total War Warhammer. Tá? Bom. Já a gente arruma isso. Que estranho. Por quê? Que estranho. Perfeito. Nós vamos perder equipamentos aqui. Na verdade, estamos com uma produção legal aqui de equipamento agora. Então, pelo menos isso, né? Pelo menos isso. Acho que eu vou com isso aqui, vou pegar o restante, enfim. Já que a gente já tá com surplus aqui mesmo treinando, isso já me deixa feliz. Caramba, um pouquinho lag aqui, que pena. Não gosto de ficar lag. Bom, nossas outras unidades também estão chegando, né? Então, isso pode explicar um pouquinho. Esses barcos aqui, tá? Eu vou reunir eles todos num grande stack aqui. Isso aqui vai ser o... Ewa Fleet. Ewa Man Fleet. Perfeito. E todos os meus barcos que forem surgindo tá aqui, eu quero que vocês saiam no Ewa Man Fleet. Então você vai sair no Ewa Man Fleet. Cadê? Ewa Man Fleet. Isso aqui tá legal. Você também no Ewa Man Fleet. Você também no Eu Amo Inflito. Legal. Então, em mais alguns dias, 27 de maio, tá? A gente tá em fevereiro. 27 de maio, esses barcos aqui vão ser criados. E daí eu vou cancelar isso. Cruzador leve, definitivamente, eu quero criar o máximo possível. E enquanto eu tô perdendo, eu também vou esperar um pouco. Okay, 17 de abril. Simplesmente pra não perder isso aqui, galera. Simplesmente pra não perder isso aqui. 27 de maio. A gente tá em fevereiro. Perfeito. Ok. Enquanto eu abandonei esse lugar aqui, mas depois eu vou fazer um exército pra vigiar esse lugar aqui, tá bom? Então, fiquem tranquilos. Ok. Legal. Legal. Deixa eu ver o que tá rolando no chat. Whatever. Filipinas é um fantoche dos Estados Unidos. Ok. Estados Unidos comunista. Imagina os Estados Unidos e a União Soviética dominando o mundo inteiro. Vai ser divertido. Vai ser bem divertido, inclusive. E definitivamente eu vou atacar a Holanda. E definitivamente eu vou entrar na facção da União Soviética. I think so. Bom, se você tá me assistindo na live, não saia daí, tá bom? Porque nós vamos continuar jogando Hearts of Iron com os Estados Unidos. Se você está me assistindo no YouTube, eu vou encerrar, eu vou fazer um corte no episódio aqui. E te vejo em breve, te vejo no próximo episódio. Muito obrigado por ter me assistido, espero vê-lo em breve. Tchau, tchau.